compromisso que melhoram a vida das pessoas. São obras que facilitam a vida. E não podemos esquecer também de agradecer imensamente ao nosso governador Carlos Moisés por ser tão coerente em olhar com esses olhos de administração do Estado para a nossa cidade, para a nossa Lages. Jamais na história de Lages um investimento tão grande. Mais de 70 milhões investidos só este ano na cidade de Lages, vereador.